mapa na tela, uma anciente, já estamos aí, né? São que horas? 19 horas já, velho Vamp? 19h25, horário do Brasil, Gal. Vambora, botar pressão aí nesse TR. Eu quero pistãozinho, velho. Eu quero pistãozinho. O Bomb B é nossa, a C4 tá plantada. Que beleza aqui, hein? Agora é no After Plant, já vai chegando todo mundo pela base, CT. Tá ali esperando, vem a Smoke. Vai passando ali o tempo, não consegue achar kill ainda no round. Nenhum dos dois times agora, Art, mata o Lelec, pede de volta. Tem um jogador ali em cima do pezinho da caixa, mais duas kills, tá defusando direto. Tem que ter correria, vai defusar, não vai defusar, tá defusando ainda sem kit. Vamos! Vamos! Olha o tamborim, olha o tamborim, velho Vamp. Que legal, hein, Yuri? O timing ainda é bom, ó. Agora no fio, beleza, beleza, Art, solta a coleira do Art. Ai, que isso, o Trop? Ah, o Trop tava do lado ali, junto com o Yuri, o Sad Boy tá na varanda, tá só esperando, se der, opera, se der, opera. Cara, essa Five Seven, ela tá grudando, né, velho? Se eu tivesse Five Seven, ele pegava outra aqui. Vambora, 2-0, é... Ai, pressão rolando dos dois lados. Vai brigando, consegue aqui o Lelec, 2 de HP nele, não tem a gaizinha, não tem a gaizinha. Ai, Simple também consegue aqui, tá abrindo. Vamos tirar a arma, vamos botar pressão. Ó, ó, faz a perfeitinha, não vai buscar de C4 não aí, Sempre. Tá indo pra C4? Vai embora, Sempre. Vai embora, volta, Sempre. Volta, Sempre. Volta, Sempre. Vai, Sempre. Volta, Sempre. Eles estão muito zoados, eles estão muito zoados. Tem round aqui pra gente. Vai girar. Vai junto, safe, Yuri. É só o Yuri girar com safe. Ó lá. Vai embora, vai embora. Vai embora. Opa. Ele viu, ele viu, ele viu, ele viu. A bomba tá sendo plantada. Tá tudo na mão do Yuri. E ele sabe. Será que o Bit vai pegar essa kill de lado? Ai. Beleza, Yuri. Ele tem kit? Ele não tem kit. Nenhum dos dois tem kit. Que legal, Art. Vem aí o Matinho, vai passando, domina aqui do meio. Beleza, Cacerato. É o quinto round, 1 minuto e 25. Vambora! Grafite, velho, vamos. Grafite, agora. Safe. Consegue aqui, o Sad Boy devolve, 4x2, a vantagem aí no round é toda brasileira. Ó, vai escutando o reload, Cacerato, já corta ele, é 5x0. Olha a grana que ele tá fazendo. Mano, tá bonito, velho, tá bonito, tá bonito, tá bonito. Era uma no máximo. Eu queria ver o replay na tela dele, né, voltou aquele mesmo. Olha, entradinha, Rush B, hein, Rush B na tora. Consegue aqui o Perfecto. Vai, Cacerato, consegue aqui pra cima do Sad Boy. Perfecto dá bastante dano. São 4 jogadores contra 4. Vart vem molotovando. Vem mais molotov. Perfecto se apaga. A C4 vai sendo dropada ali pra fazer o plant. O Art tá espalhado ali mais pra frente. Mais molotov. Consegue 2 kills. 3 kills. É só um. É só o Simple. Será? Simple. Ele é perigoso. Meu amigo. Meu amigo. E toma da noite! Tá acontecendo isso aqui, ó. Vai passando. Cara, o problema é que não tem como o Art ganhar essa kill do Perfecto, ó. Não tem, não tem. Essa trocação no CS moderno de hoje não tá rolando. A AK não troca com a MP, foda-se, velho. Só se pegar de lado. Ó lá. Só se pegar. Cara, agora é torcer pro Sad Boy, né? Que pegou essa AK. Ainda bem que ele dropou a MP, foda-se. A C4 vai ser plantada. Fake plant. Vai atirando ali. Vamos.
Vamos! Bomba plantada. Ai, tá no bombe ainda. O Yuri vai passando. Vai pegar ali um jogador de lado. Consegue a kill. Agora dá tempo. Vai tentando. Ainda tem o Cacerato com bastante HP. Confia no Cacerato, Yuri. Confia no Cacerato. Confia no Cacerato. Vambora. Vambora. Cacerato. Cacerato. Bracinho. Bracinho. Ai! Valeu, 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 valeu. Cara, tirou todas as armas ali. Tem smoke ainda, 48 segundos, eles fazem a smoke. Tem dois jogadores chegando, é agora. Tá na mão do Art. Tá na mão do Art. Vem Art. Vem Art. Vem Art. Vem Art. A C4 ainda não passou, viu? A C4 ainda não passou. Vamos, Art. Vê agora, velho. O passeio tá por aqui, velho. Já vem o Cacerato. Cara, que legal ver o Cacerato fazendo esse entry, porque ele tinha um respawn. Consegue set boy aqui, o Beat também. Setinho ali, tava o jogador da Fúria. O Art vai passando. Consegue aqui. O HS do Art foi mais rápido. Yuri vai passando, 3x3. Aqui não é só sobre ganhar um round, hein, Tigrão? Aqui é tirar 3, 4 armas, sim, né? Independente da quantidade, a gente vai ter armado no próximo. Ele já não sabe, né? Mano, eu tô pelo plant, velho. Eu quero plant aqui, eu tô pelo plant. Vambora, velho. Tá ali mirando, vai passando. É só o perfect, perfect ele vai abrir. Perfeito, ele vai abrir. O AW tem que travar nele, velho. Ah, te para a mira, trava nele. Vem a C4 pra plantar. Já tá bom, já passamos, já passamos. Pra quê? Beleza! Toma, caiu. Tem 43 segundos. O problema é que o arco tá zoado. Eu quero plant. Agora o que vier é lucro, velho. Agora o que vier é lucro. O Yuri tá ali no bombe. O Simple tá ali. Ele deixou um espacinho mínimo ali pra olhar se o jogador sai. Chapeiro. Vai! Vamos! Vamos! Feste aí! Vambora! Vambora! Cacerato. Cacerato quase valeu, zoado. Deixou ali com 22 de HP o Sed. 4x4. Será que vem aí, ó? O Art tá só esperando atrás. Tentou achar alguma coisa. A Gaizinha não vai dar muito dano ali. 20º round, 1 minuto e 19, ainda continua, C4 vem, vai girando essa C4, vai virar, hein, velho, vai virar, ó, e vai virar, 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 e virou, ei, e beleza, olha aí, tá lá, o cacique da tribo, né, velho, tá aí, Sad Boy, que isso, Sad Boy? A Gaezinha matou? Ué, que tempo foi esse? Matou do peito a Gae. Consegue aqui no estado arte. Safe. Safe. Vamos! Que beleza! Boa. 11 a 9. No armado a gente tá indo legal e o safe, hein, velho? E o safe, o que ele aprontou esse round? Que bonito, Cacerato ali, cumprimentando. Vambora! Cara, tamo por esse round, velho. Tamo por esse round, vale dois. Ah, Triboneiro incendeia. 380 mil com a gente, Gal. Vamos botar 400. É o momento que a Fúria mais precisa agora. Vambora. Vambora, velho. Marca no Instagram, marca no Twitter, marca no YouTube, nos grupos de amigo, no Telegram, no WhatsApp, manda no grupo do colégio, manda no grupo de tudo que é lugar, no condomínio. É o maior show da terra. Vambora, vambora. Bota no Gal. Vambora. Sad Boy já toma a HE no pé. Mamou a HE ali, 50.
de HP, é quase o máximo ali que dá pra dar no HE, colete 2. Safe, tá de AW, Art tá de M4 ali, rapaziada, tem duas AKs no time da Fúria. A Fúria ali não tá com tanta economia, mas a economia tá melhor que o time da nave. A Triboneira não para. Safe consegue ali a primeira kill, Cacerato. Vamos! E agora? Vamos! Cara, que joga demais! Round perfeito! 1 minuto e 50 é o 23º round, Fúria 13, nave 9. A situação financeira da Fúria é, vamos! Confortável a situação do time brasileiro. Yuri vai chegando, Yuri vai indo, tem que tomar cuidado, 5x4, Simple vai querendo abrir. Olha o que ele faz, o homem é dele. Chega o safe, calma. O safe já fala, calma, torcedores, calma. Vem a Molotov. Safe vai girar, pegar ali o ângulo, né? Fregzinho isolado. Olha o fregzinho isolado. Vem mais uma. É só um, é só um. Um x um. Art versus Perfecto, Perfecto versus Art. Ele não... Vamos! Olha, acho que é as quatro galhar, viu, Tigrão? Você tá num 14-9, tem que jogar com quatro galhar. A cara é essa, velho. O Bitch vai tentando passar no meio, Leleco vai queimando. Que isso? Ai, Leleco. Deu uma molotov lá. Cara, queimou rápido demais. Foi duas. Mano, Leleco, ele ainda ficou com 5 de HP. Bora, drop. Vai, drop. Vai, drop. Vai, drop. Vai, drop. Volta, drop. Volta, drop. Beleza. O drop, o que você tá fazendo, drop? O que você tá fazendo, drop? Aí, sai. Boa, tocou. Sai daí, menino. Safe. Uma kill safe. Uma... E ele reposicionou. Ele reposicionou. Olha que bonito. Olha que bonito. Incendeia. Tem a peça aí do safe. Tem aquele quadro. Vai tomando um pouco de... Tem ali o single e o beat. Estão vindo pela rampa. Dois jogadores... Já cai o drop, cai também o Yuri, deu uma zedada aqui no round. Guardou, velho, guardou. Opa! Opa! O Perfecto tá zoado. 3x3, Perfecto tá zoado. A gente tem aquele setup. Um no meio. Meu amigo, velho, se faz a promessa agora, sacrifica o seu Prime, velho. Se você tá com o Primezinho aí, sacrifica que é agora. Snap, o Tigrão tá risada, mas você vai ver, Tigrão, você vai ver. E agora? Eu sacrifiquei, meu. Faz uma promessa, velho. Vamp. Acabei de fazer. Empurra, não para não, porra! Vamos! Porra! Tamo em choque! O Cacerato tá pegando uma informação lá. Ó, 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 isso aqui tá legal. Ele é bravo, calma. Cacerato, cara. Um tiro na unha, um tiro no... Meu tempo. É porra,